Diocese de Araçuaí, no Vale do Jequitinhonha, ganha novo bispo. Vicariato para Ação Social e Política apoia projeto de iniciativa popular pela reforma política no país. E ainda grupos se reúnem para elaborar subsídios para a discussão da Bíblia. Horizonte Notícia começa agora. A 18ª edição do Grito dos Excluídos reúne centenas de pessoas na Praça da Estação, em Belo Horizonte. O bispo auxiliar Dom Luiz Gonzaga Fecchio lembrou que o protesto nasceu como iniciativa da Igreja Católica. O movimento nasceu em 1995, inspirado pela campanha da fraternidade Eras Tu, Senhor. Há 18 anos, o Grito dos Excluídos é realizado em todo o país e pretende dar voz aos que não são ouvidos. Além de serem excluídas porque não têm uma condição digna de vida, às vezes não têm nem sequer o direito mesmo de viver até numa condição de marginalização, quando são assassinadas. E diante dessa situação, a Igreja não pode ficar calada. Centenas de pessoas aderiram ao movimento que partiu da Praça da Estação rumo à Praça 7. No caminho, manifestações culturais e um grito pela justiça. Mais segurança! A repercussão do Grito dos Excluídos, a gente sabe que é muito grande e que traz uma força muito grande das pautas que são apresentadas. Neste ano, o tema do Grito dos Excluídos foi "Queremos um Estado a serviço da nação que garanta direitos a toda a população". No manifesto de 2012, o grupo pede mais investimento em saúde e educação, maior eficiência no transporte público, mais cuidado com o meio ambiente e menores tarifas de água e energia. Vicariato para Ação Social e Política apoia a mobilização pela reforma política no país. O movimento de combate à corrupção eleitoral realizou na Praça 7, em Belo Horizonte, o primeiro ato de coleta de assinaturas a favor do projeto de lei de iniciativa popular que reforma o sistema político brasileiro. O marco dessa iniciativa foi um ato público realizado na Praça 7, centro de Belo Horizonte. Para chamar a atenção sobre a importância da medida, representantes do movimento anticorrupção abordaram centenas de pessoas e a maioria aderiu, assinando o documento. A reforma política ela é necessária e as pessoas tomando a iniciativa é muito bom. Se cada brasileiro começar a mudar, a pensar diferente, esse país vai ser outro. Para que o projeto seja apresentado no Congresso, é necessária a adesão de 1% do eleitorado, ou seja, 1 milhão e 500 mil assinaturas. A expectativa do movimento anticorrupção é de que essa meta seja atingida no início de 2013, o projeto votado no mesmo ano e a lei passe a